Chamo a todos, estamos em Parashat Toledot. Nossa parasha fala sobre os dois filhos de Yitzhak, Yaakov e Esav. De um lado, Yitzhak está amando Esav e Rivka está amando Yaakov. E até que no momento que Yitzhak quer dar os brachos, as bênçãos, ele dando a bênção para quem? E quer dar para Esav. אינם פרא יעקב, אה רבקה פייסדיטודו, כל אוקר חופס, פרופיליוד אליה יעקב, פרא אלי רסבר אז ברכות. וורדג'י אלי כרסבי הברכה, ויתן לך אלוקים, מטל השמיים משמוני הארץ. אינם פינל כאן דוי סבתא שגנדו. אהי פאלה פרופאי דלי פרופאבו מידע ומא בעינצום. Aí o Isaac fala: Não, o seu irmão te pegou a benção. Fala, mas você tem somente uma benção. Não. Tá sempre rejeitando Esav para não receber a benção. No final, tá dando a benção que parece melhor da benção que de fato recebeu Jacob. De onde a gente está sabendo que a benção que recebeu Jacob, que ele queria dar para Esav, vi, tem e Deus vai te dar.

Você vai ter sempre a gordura da Terra, sempre tudo riqueza. Então, <laughs> então a primeira coisa, se você tem essa bênção tão generosa, então dá na hora, porque você está esperando tanto. Tem que ele vai gritar, vai ficar bravo, dá na hora. E se é assim, então parece que no final essa é vai receber a melhor bênção, porque ele fica bravo, porque a gente acha que a gente recebeu a bênção. O que está acontecendo aqui? Então, para entender aqui o que está acontecendo, e é para entender por que Rivka queria essa bênção para Yaakov. Vamos entender por que Yitzhak amava tanto Esav. Se então, a gente está vendo, não é que ele estava enganado. Por causa que Esav somente estava fingindo de ser tzadik. Não somente por causa disso. Diz que ele vai errar. Vai errar é uma forma de falar que ele fez um esforço para amar Esav. O que quer dizer isso? Se a gente olhar esse passuco, então, literalmente, o que quer dizer que befiv? Porque Esav trazia a carne, que ele caçava, trazia a carne para Yitzhak. Então, Essav gostava de churrasco, então. Então, por causa disso, ele amava tanto sav? Certo, o Midrash fala que ele caçava com a boca dele o pai dele, ele enganava o pai. Mas literalmente, o que está escrito no Passuco, Que ele amava e por causa da carne que estava trazia para ele. O que quer dizer isso? Por quê? A resposta é a seguinte: Yitzhak sabia que o filho dele, tem um filho que estuda, tem outro filho que tem tendência de ir lá, sair para a floresta para caçar. Então, tendência de caçar e também pode matar pessoas, pode roubar, pode fazer coisas erradas. Mas o que fez, Yitzhak? Ele falou essa tendência que ele tem, a Shem que deu para ele. Eu vou fazer de uma maneira que eu vou olhar o ponto positivo disso. Como ele olhou o ponto positivo disso? Ele falou: Olha que bonito. Ele está caçando? Mas está caçando para me trazer comida para mim. Então ele está usando. Essa característica que ele tem. Essa capacidade que ele tem de caçar. Para poder fazer que budava vai. Em. Que bonito. Assim através disso. Ele mostrava o amor. Para o filho dele. Isso que a gente aprende. Quanto é importante de ver as coisas boas? Qualquer coisa que tem no filho pode ser interpretada para coisa boa. Isso que Israel queria para poder chamar ele de volta. E aí no momento da bênção também queria fazer isso. Ele não fala para essa por favor me dar comida, que só poderia ir para pegar um carneiro nos rebanhos. Gigante que tinha Itzraq, era um grande rico, então poderia pegar um carneiro e fazer churrasco para o pai dele? Vai caçar e me traz. O que quer dizer? Através das coisas boas que você está fazendo, eu vou te dar a benção. Você vai caçar para fazer, para respeitar seu pai? Através disso, eu vou te dar a benção. Por isso que está pedindo para ele caçar. E aí, no momento, quando ele quer dar a bracha, Yitzchak queria dar a bracha com a condição: se você merece, você vai ter benção... se você não merece, não vai ter bênção. Yitzchak fala isso exatamente: a bracha que é adequada para meu filho é saúde. Quando meu filho vai ouvir que a benção depende. Que ele vai ir no caminho certo... Que ele vai merecer a bênção... Aí isso... A chance que ele vai fazer chuva, Por isso... Isaac queria dar essa bênção... Para o filho dele... Essa então Isaac tem duas bênçãos... Uma bênção com condição... Uma bênção sem condição... A bênção sem condição... Queria dar para Yaakov E não precisa de condição... Ele está já no caminho certo... Não precisa de condição. Mas a bênção com condição vai para Esav. Se você merece, você vai receber. Então você está forçando, vai fazer chuva. Assim que Esav ia fazer chová, através da bênção que Yitzhak queria dar para ele. Mas Rivka fala: a bênção sem condição eu não quero para Yaakov. Quando uma pessoa tem bênção sem condição e não depende das ações que ele vai fazer, ele vai acabar chutar tudo vai fazer o que ele quiser não vai ir no caminho da toar ele ficar assim tem aqui um perigo se Jacob vai receber essa bênção é um perigo para ele o que a bênção com condição para Jacob para sempre a descendência de Jacob vai vai saber quem precisa ir no caminho de Hashem para receber a bênção é isso de acordo com isso, a gente aprende quando Isaac, ele entende que no final a bênção com condição foi para Iacov. E que sobrou para ele a bênção sem condição. Por isso que não queria dar essa bênção para o filho Esar. Falou, se vou dar agora uma bênção sem condição para ele, sempre vai ter fartura. Sempre vai ter tudo. Como ele vai fazer chuva? Nunca vai fazer chuva. Por isso ele tenta enrolar essa para não dar para ele essa bênção. Porque isso é uma coisa ruim para ele. Mas depois que está vendo Itzra, Itzra, que o filho dele só fica tão, tão bravo e tinha medo que na hora Esav vai matar Yakov. Por isso, por causa disso, para proteger Yakov, ele vai lá e dá essa bênção sem condição para Esav. Assim, se a gente olha nos psiquismos, não está escrito, tá escrito que ele deu assim. E nem Mishmanear e Timoshavécha e Yan Yitzchak respondeu o Yitzchak para Esav. Que ele vai ter essa bênção, mas ele não queria dar essa bênção de todo de o coração, porque uma coisa que não é boa para Esav. E de acordo disso, a gente pode entender depois o Passuk. Está escrito o Passuk: vai estom e saavet Yaakov alabracha sherebechoaviv. E Esav odiou Yaakov por causa da bracha que o pai dele abençoou. Aparentemente, por o que abençoou Jacov, Por isso que o dio, e sabe, sabe odiou, o odiou Jacov, Mas a pergunta é: precisava escrever por causa da Brahá que ele perdeu. Por causa de que ele não recebeu essa Brahá. Isso é o ponto que precisava odiar Jacov, Não odiar Jacov por causa que ele recebeu a Brahá. Por causa que ele mesmo, e sabe ele que queria receber essa Brahá. Então por que está escrito que ele odiou ao assim? A resposta aqui não está escrito vai isnar esse ave de Está escrito vai istom. Istem é também ódio, mas é também de abafar satum. Esse abafou ódio que ódio que tinha contra Jacó, vai Porque ele abafou por causa da bênção. Que ele recebeu do pai dele. A gente falou que o pai dele. Deu essa bênção para poder. Abafar um pouco o ódio. Exatamente o que aconteceu. Por isso que está escrito depois. E escreveu. Não vou matar agora meu irmão. Na vida de meu pai. Meu pai já me abençoou. Então vou esperar até que ele vai morrer. Então isso que aconteceu. Mas a gente entende aqui. Quanto. Nossos sábios falam que por causa que Jacó vindo não pegou a de Sáv e Sáv ficou triste tinha duas lágrimas que caíram essas duas lágrimas são a destruição do Bet -Amikdash. mesmo que Jacó Rivka que falou para ele fazer fez tudo certinho dá para explicar tudo que Jacó fez porque já ele comprou a primogenitura, então ele é primogênito. Então é ele que precisa receber as brachot. Tudo certo, dá para explicar. No final das coisas, Yaakov causou um sofrimento para Isav, tendo uma consequência. Isso é uma coisa que a gente precisa aprender. Muitas vezes, a gente, quando a gente lida com as pessoas, até com um pouco de família, a gente fala: não, não, não. Eu tenho razão, 100%, eu preciso falar isso. Ele vai ouvir que eu tenho para falar. A gente acaba ofendendo alguém. A gente tem tudo justificativo. A gente precisa saber que mesmo que tenha justificativo, se alguém ficou ofendido, vai ter consequência para isso. A gente sabe sobre Hanai e Pnina. Tinha alguém, está escrito nos profetas: Caná tinha duas mulheres, Haná e Pnina tinha tinha dez filhos. Haná, mãe de Shmuel, depois que ganhou filho, ele não tinha filhos. Vai Pnina e vai falar fala para Haná: Haná, olha que meu filho trouxe da escola. O que queria? Não sabe se falam Pnina Tinha uma intenção 100% que Haná vai, vai rezar tão forte. Para ter filhos. Pnina fez isso de um coração, não queria ofender Hana. Mas de fato, o que aconteceu? Rana ficou ofendido. Nos sábios falam que Peniná perdeu todos os dez filhos. Uma coisa incrível. A gente precisa saber quanto a gente precisa ter cuidado com Benadam Lachavero. É isso que a gente pode aprender. Que agora, no momento que a gente está, e é para consertar tudo que tinha lá. Israel, alguém falava assim, alguém falava assim. Hashem mostrou que a gente precisa ficar unidos. E através dessa união, Bezat Hashem, Bezat Hashem, quando a Israel está unido, a Israel está forte. E através disso vai chegar a salvação. Shabbat Shalom.